Bom, olá meninas, olá meninos, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui meio que refriadinha ou resfriadinha, porque assim, gente, eu tinha que gravar pra vocês eu fazendo. Hoje vai pelo título, né? Vocês já devem saber o que que eu vou fazer, gente, mas eu tava aqui, tá na minha agenda do que eu tenho que gravar pra vocês. E é hoje, gente, Se vocês viram que eu fiquei um bom tempo sem gravar vídeo, desculpa, perdoe-me. É que um dia eu fiquei. Gente, castigo, porque tem muita bagunça que eu faço no celular. Daí dá muita bagunça no meu chão, bem naquela hora assim que eu esqueci de guardar. E hoje eu vou fazer bem rapidinho, tá bom? Já deixa aquele like muito, muito legal. Já me sigam nos dois Instagram do canal e o meu. E redes sociais é tudo Célio 24CB. Se eu não tiver aqui, se tu pesquisou e não tiver, é porque não tem. Então chega de papo, calma aí. Oi, Tutui. Ele chegou do jogo, ha. Um beijo. Não tô dizendo tchau. Então, vamos conferir o vídeo. Gente, se tiver difícil de ver, perdoe-me. Eu ponho a lanterna aqui, gente, não faz diferença nenhuma, beleza? Então, a gente precisa de uma capa de travesseiro. Vai ter muitas coisinhas. Tintas. Eu vou falar as cores pra vocês, calma aí. E esponjinhas pra pintar, tá bom? Tão vendo? Deixa eu abaixar mais. Vamos abaixar. Agora a claridade aumentou, não foi? Essa tinta roxa, que ela é o número 516, vai ter tudo ali embaixo, beleza? Tinta de tecido. Também vamos precisar, calma aí, gente, de glitters. Também de fita. Pincelzinhos, assim, muito extra finos. Nem dá pra vocês ver. Ah, não, não é esse lado. É aqui, ó. Esses são de unhas. E talvez eu vou colar pedrinhas e a cola, é óbvio. Eu vou usar luva e papelão, que eu não vou precisar mostrar, né? Que vocês sabem o que é papelão. Então, gente. Ah, não sei se eu falei fita e tesoura. Tu vem e corta a fita. Agora a gente tem que dar uma aumentada. Pronto. Pega essa fita e corte ela mais ou menos assim, do tamanho da palavra que você quer. E tu vai montar a sua palavra, gente. Eu vou ter que cortar, porque isso aqui tá muito grosso, não tinha fina. E eu vou escrever a palavra amor. Gente, consegue ver com a fita que eu escrevi a palavra amor? Então, depois. O que você quiser. Agora com o meu nosso amigo papelão. Ah, isso aqui é uma capa de travesseiro, beleza? Isso é pra pintar minha capa de travesseiro velha. Porque eu não gosto dela desde que eu ganhei ela. Desculpa. Gente, tá tendo muitas notificações. Não sei se é meu telefone. Só sei que eu tô ouvindo notificação. Põe lá. E depois tu vai mudando. Se tu não quiser botar, não precisa. Agora é só tu pintar o efeito galáxia. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, ó. Roxo, azul forte, rosa, azul bebê e branco e preto. Essa é a ordem que a gente vai seguir. Vai pintando assim. They say you're not good enough, you're not brave enough. You should cover up your body. Tell me what's my weight, I gotta paint my face. Or else no one's gonna want me. Why do we say this to ourselves? And even worse to each other. Why do we say this to ourselves? Oh. Gotta get back to beautiful.
Meninas, olha que linda a minha galáxia. E eu já tirei as fitas, já ficou a palavra amor. E agora com esse pincel eu vou pintar por dentro e fazer as bordinhas de preto e está pronto. Meninas, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Que é esse tênis que eu vou pintar. Ele já tava pintado. Vamos ver onde tem mais claridade. Pronto, mais claridade. Ele tá todo pintado. Eu achei horrível. Eu tentei fazer galáxia com outras cores e não ficou assim, ó. E agora, gente, é só você vir e pintar. Ó, gente, tá vendo? Calma aí que eu vou tirar aqui que grudou essa fita. E vem e aqui, ó. Deu assim, ó. Perfeitamente perfeito o tamanho. Ficou um pouquinho pequenininho. E a gente vem de novo com essas cores, gente. Eu vou vir e vou pôr aqui no jornal. Lembrando que é roxo, azul forte. Essa ordem aí, tá? Deixa eu puxar aqui. Se lembram da ordem? Gente, eu vou botar a luva. Meu Deus, gente. E é só pintar. Meninas, esse tênis ficou lindo. Olha isso aí. Ai, gente, aqui eles são totalmente do contra. Vou mostrar perfeitamente pra vocês. Olha, sério, gente, ele ficou muito parecido com o Galaxy, ele não tá seco ainda. Coloca no comentário. Ah, tá molhado e se deu mal. Tá molhado. Ó, gente, aqui eu vou botar pompons. E depois no cadarço eu vou pôr eles no pompom, beleza? E ficou assim, ó, nos meus pés. No quarto. Sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de... Pra usar com aquele tênis, eu fiz também. Eu fiz essa capinha. Que não tá seca. Não tá seca, que ele foi pegar bem na... Eu acho que eu falei meio no vídeo que ele foi aqui, ó. Tem até a marca do dedozinho dele aqui, ó. Onde? Aqui, ó. Tá molhado de verdade, gente, que eu decidi fazer em última hora. Eu peguei uma capinha velha, tava as esponjas encharcadas de tinta. Eu fui lá e fui carimbando e botei glitter pra ser as estrelinhas. E, sim, claro que eu fiz algumas assim com pincel. Então, meninas, espero de verdade, meninos, também que vocês estejam amados, assim, de coração esse vídeo que eu amei. E olha lá minha capinha de travesseiro, já tá lá no, na minha caminha. E olha essa capinha que eu não ensinei pra vocês, mas assim, gente, foi por acaso que eu fiz. Calma aí. Não vai parar, né, mas, ó. Graças a Deus. Olha aqui. E eu pintei de preto essas bordinhas. E olha que linda ficou, gente. Ela é top, né? Top das galáxias, como eu sempre falo. E hoje eu posso falar com muito orgulho. Top das galáxias. Tudo isso, meu tênis tá ali, gente. Tá ali esperando. Eu tô esperando ele secar, né? Porque não seca essa tinta. Porque eu fiz muitas camadas. Pra ficar muito direitinho, vou pegar a tinta que é bem de pertinho pra vocês verem o que eu tenho que fazer a mais. Que é passar mais uma vez a camada de branco, estão vendo? Mas de longe fica super linda. Um dia quando for pra festa, já vou levar aquela que tá a capa, vou com o meu tênis e com a minha capinha. Né, gente? Então já deixa aquele like se tu quer que eu traga outros temas, beleza? Realmente eu só tenho isso... Se vocês querem que eu ensine esse colarzinho aqui de galáxia, gente. Eu tenho ele, só que eu achei que ele ia ficar muito comprido. Talvez eu tenha botado, né? Mas se eu não botei, desculpe, mas ele vai ficar lindo, né? Então, um beijo.